Aqui, gostaria de iniciar meu pedido de desculpas acerca de um comportamento que tive na live do dia 12 do 3. Nesse sentido, enfatizo o meu erro e desrespeito à Vossa Excelência quando relatei: ela vai ficar forçando crises de riso até essa palhaçada viralizar, saturando a mesma coisa. Tal comportamento é inaceitável. A punição que recebi foi justa, foi mesmo. E necessária para que refletisse sobre minhas ações. Entendo as atitudes tomadas pela moderação. Foi eu mesma que eu te bloqueei, ô filha da puta. Para você aprender que esse negócio de forçar riso, não sei o quê. Meu amor, riso, rir é uma coisa boa. Olha a desgraça que tá acontecendo na minha vida. Eu aproveito esses poucos momentos de felicidade, poucos requisitos de momentos, para gargalhar mesmo, rir bastante. É, meu amor, se eu aproveitar, eu vou rir mesmo, tem que rir. Onde já se viu um filho da puta desse ficar reclamando que tá rindo? Ai, tá rindo porque quer viralizar. Eu, hein? Vai se fuder. Entendo as atitudes tomadas pela moderação, afinal, a única palhaçada nisso tudo foi o meu infeliz comentário. Tem minha palavra de que esse erro não se repetirá. E novamente, peço perdão por me comportar como um apedeuta, assinado doente e arrependido. Eu acho que eu vou ter que aplicar uma multa. É, não se humilhou o suficiente. Acho que é multa de R$ 50. Multa de R$ 50. Foi eu mesma que te dei o bloco. Dei o bloco, pois foi totalmente sem noção. Sem noção. Se tiver o dinheiro, tá desbloqueado. Se não tiver, adeus e passar bem. Bem mal.